Gente, obrigado de novo. Eu vou dar por encerrado, porque a gente não consegue encerrar. Mas então eu vou falar que eu vou conversar com você agora, Denise, daquela história que é da mortalha. Ah, a mortalha. É. História da madrinha. A Dê começou a contar. Ele conhece? Não, mais ou menos. Mais ou menos, né? Então conta, Denise. Sujou aqui só. A gente tava conversando e você me comentou que você mostrou a burrinha. Sim, que era da madrinha, né? É. Ah, pode pegar. Posso, lá. Tá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Só um minutinho. Ah, então. Ok, a burrinha. Essa burrinha, é a moça, né? Você começou a me mostrar a burrinha e veio uma história. Porque ela parece uma canastra. Antigamente tinha canastra, né? E a de madeira, né? É, ou de couro madeira também. É, da minha avó era uma mistura de couro com madeira. Né? Então, e o que acontecia comigo, né? Às tardes eu ia na casa da minha avó, né? Nas férias, né? Dava um tempinho, eu ia lá. Minha avó, vó paterna, ela, todos os netos tinham o maior respeito por ela, né? E a chamavam de madrinha. Ela não queria ser chamada de avó. Ela dizia que a avó era velha, né? Então todo mundo chamava de madrinha e o avô era avô, embora ela tivesse batizado alguns dos netos, né? Mas para todos, ela ficava madrinha e ele virava o vovô. Ele era o vovô. O vovô, doce, doce. Ai, que delícia. Mas ela chamava ele como, você lembra? Domiciano. Ah, chamava pelo nome. O nome dele, Domiciano, né? E o Domiciano, eu falei pra você, era um senhor aí do Paiol Grande. E aí você me ajudou a achar essa localização dele no espaço, porque ele era um conselheiro, né? Era uma família... É, boníssima, né? Ele era um conselheiro. Então, quando tinha um casal não se dando bem, o pai, alguém lá, ia chamar o seu Domiciano para dar conselhos. Sei. Né? Então, talvez essa figura era de um inspetor de quarteirão. Pois, né? É. Que ele era com do começo certeza. Do século passado, né? Pode ser isso. A gente não sabia dessa nomeação, né? Mas era o seu Domiciano, uma pessoa querida, né? E de muito respeito no bairro, o seu Domiciano, né? E a minha avó também e ele batizaram muitas crianças, né? Eles davam de presente, né? A honra de batizar. Por isso que ela era madrinha de muitos, então. É, também, né? Mas ela dizia que ela não era avó. Vó é velha, velha, né? E essa vozinha, eu ia na casa dela, né? Ela já estava viúva, né? Ela já estava viúva e eu passava as tardes com ela, enquanto todo mundo achava que ela era caduca, né? Ah, madrinha é caduca, madrinha é caduca. Eu não, eu via, né? Depois, mais adulta, que eu comecei a pensar, né? Bom, eu ia lá, ela estava no quintal, ela nunca gostou de cozinhar. Quando ela casou, o marido dela, o Domiciano, levou uma irmã solteirona. Né? E essa solteirona foi a titia, a doce titia da família do meu pai, né? Aquela que fazia comida, sabe? Que deixava de comer o bolinho para deixar para um dos filhos, sabe? A comida não era fácil. E a minha avó gostava do quê? De fazer horta, de cuidar de galinha. Ela teve 9 filhos, então ela tinha um terreiro de galinha. E para cada dieta dela, os 40 dias pós o parto, ela comia, tinha um frango para ela comer, é claro. Ela comia e todos comiam desse frango, né? No caldo, né? Comia esse frango. E ela era uma mulher de ferro. Olha, a dança lá, olha os filhos aqui. Tira a grana da fome. Não, é por causa do cachorro. É o cachorro. Eles começam a reclamar. Vem, Branca, pra cá. Vai pra lá, Branca. Aí... E essa avó... Da galinha da dieta. A madrinha. É, a madrinha ficava cuidando. E o dinheiro dela era dos ovos, né? Ela vendia ovo, vendia galinha e comia galinha. E era a sustância deles lá. Claro, criaram porcos, né? É, meu avô plantava fumo, arroz, né? Milho, né? Primeiro ele tinha uma casa embaixo da pedra do baú, da pedrinha. Ah, daquela. O terreno dele era lá. Aquilo ali, pra quem conseguir reconhecer, é a pedra do baú, né? É a pedra do baú. Mas depois, um tempo depois, ele trocou com algum conhecido e pegou um casarão e um terreno lá embaixo, onde ele podia plantar arroz. E aconteceu um caso muito inusitado com meu avô, que ele teve, não sei exatamente, ele teve uma infecção num dos olhos, né? E aí levaram ele para São Paulo, num médico chamado Armando Galo. Armando Galo, eu não esqueço isso aí. E para ele ver o que tinha. Sabe o que tinha acontecido? Entrou um grão de arroz no olho dele, ele esfregou, não sabe como, né? Só que o olho tem
é lubrificado, né? Tem uma água. Esse grão de arroz brotou dentro do olho dele. O que isso? Brotou, é isso que eles contam, tá? Uma coisa lá de 1940 e alguma coisa, né? Brotou um grão de arroz nos olhos dele. E aí ele não ficou cego, não perdeu, mas teve que ir para São Paulo. E para ir para São Paulo naquele tempo, né, não tinha ônibus. Ia do caminhão que ia entregar banana em São Paulo, né? Então, de madrugada saía, ia levar a banana, o fumo, né? Lá para a zona cerealista. E ele foi com meu pai, o meu tio, e para cuidar desses olhos dele. Olha, brotou um grão de arroz nos olhos dele. Mas salvou o olho? Salvou o olho, É. não, ele não perdeu a visão, não, né? É inusitado. Aí a minha Lembra que avó. eu comentei que meu pai na primeira viagem a São Bento de carro levou 8 horas, né? É, Você imagina de não caminhão? era fácil Do meu chegar. avô, eu não sei quanto tempo levou, isso eles não falaram, mas também deve ter levado muito tempo, É, de né? caminhão deve ter dado muito Não tempo. sei, tá? E Porque aí. devia ter entrega para não sei quem, É, para eles em tal passavam em lugar. Pindamonhangaba, que era onde fazia também a venda, né? Ela tinha Um o dia de trem. jornada, não É, era uma uma jornada. dia. Bom, aí eu não sei onde eu fui, eu vou perdendo a história. Você Mas tava. essa minha avó, né? Aí ela ficou viúva antes. Bom, eles foram ficando velhinhos, eles dividiram a fazenda, né? A filha caçula ficou num casarão, que se a gente tiver tempo a gente pode ir lá, o casarão ainda está Eu lá. quero ir. É isso, eu tenho uma memória Tem a afetiva enorme por chave? lá. Tem a chave? A casa está aberta. Segundo o meu primo, né, de Tá segundo aberta. grau, tá aberto. Pode entrar lá. Nós Tá, vamos mas a lá. gente não vai falar onde é então, porque se tá aberta, daí vai Ai, mais gente querer ir lá, né? é. Isso, é. Bom, mas a gente vai A gente só fotografar. mostra, só Só mostra, mostra, é. sim. Bom, aí. E ela veio para a cidade. A minha avó era, assim, uma mulher muito católica, fervorosa, né? Então. Aí eu posso contar a história do meu pai? Sim, Sim, então. vai Essa colocando. avó, quando ela morava na roça, e ela era muito católica, e naqueles tempos costumava-se, as famílias eram grandes, costumava-se dar um filho para Deus. O que é dar um filho para Deus? É mandar Seminário. pro seminário, ou como é que é, para a freira? A freira vai para o Convento. convento, uma É. filha ou um filho. A minha avó, ela teve 9 filhos, 3 morreram, um de apêndice, né? Todo mundo lá da família teve apêndice, eu também Você tive, também. quase morri, mas graças a Deus estou aqui. É, apêndice, o outro diz que 1918, da gripe espanhola, e Ah. um de tanto trabalhar, o mais velho, de tanto trabalhar. Né, o avô, aquela época precisava da ajuda, né? E foi ficando fraco, acho que ele teve algum problema de pulmão, né? E os outros 6 vingaram. Ah, é. Nesses 6, teve um que era gêmeo. Era o Dito e o Benedito. E eu não lembro o nome do outro irmão. E naquela época eles moravam afastados da cidade, né? E a lida do campo não permitia que fosse na cidade registrar ou levar o óbito, né? Aí um dos gêmeos nasceu e morreu. Como é que é a história? Eu não sei exatamente. Bom, mas enfim, tinha os gêmeos, Um deles morreu. foram registrados. Aí esse que ficou, quando ele foi fazer o tiro de guerra, ele tinha que pegar algum documento em São Bento. O escrivão lá disse para ele: Não, mas você morreu, você está morto. Não, Benedito está morto, aqui está, Mataram, aqui. cara. Será o Ele falou: Benedito? Será o Benedito? Ele falou: Não, mas eu estou vivo. Aí chegou à Era uma pessoa conclusão que o espetacular. É. meu avô, ele lembra o tio Tito, chegou à conclusão que o meu avô demorou para ir e quando foi, trocou o nome. Eu não sei o que Sim, aconteceu, inverteu, né? inverteu os nomes. O Benedito estava vivo e disse que o Benedito tinha morrido, ou vice-versa, ao contrário. Alguma história ele fez, né? E quando meus avós ficaram idosos, eles dividiram a fazenda. A minha tia caçula ficou com o casarão. Eu passei algumas férias lá, né? Então eu tenho uma memória afetiva por lá. Mas e a minha avó queria uma casa atrás da próxima à igreja matriz, para ela poder ir à missa, né? Ela era fervorosa. Tanto é que isso aqui é mais em homenagem a ela, os santos que eu tenho aí, porque ela era devota da Santa Luzia. Ela tinha medo de ficar cega, que a mãe dela morreu de ceguice, talvez um glaucoma, né? Naquela época, não Não se sabia, curava, ficou né? cega, né? Então ela tinha a fé dela. E aí eu passava as tardes, eu ia na casa da minha avó, eu ficava a rainha lá.
podia fazer o que eu queria, ela ficava no quintal e eu ficava abrindo armários, abrindo a cristaleira, né? Vendo as louças que ela tinha. Ela não era uma mulher de posse, ela não tinha cristais, mas ela tinha licoreiras da cor âmbar, verde, né? E eu ficava brincando com aquilo. Aquilo era brincadeira minha e ela me deixava fazer o que queria. As prateleiras eram de vidro? De vidro empoeirada. Nossa, que perigo, né? Uma criança empoeirada. Minha avó não gostava muito de poeira. Não, não tirava. Eu falava, me empresta um pano, eu tirava tudo e aí eu fazia aquelas estradinhas. Eu lembro disso, que eu fazia estradinha, depois voltava todo lugar. Estradinha, eu não sabia poeira. Limpar. Era poeira, né? É. Tá. Mas não fazia mal pra ninguém. Tava lá, ninguém usava, eu né? As coisas estavam lá na cozinha, tava só de não enfeite. Não era de uso, então. Não era de uso, era só pra ficar lá na cristaleira, né? Bonito, né? Fazer bonito. Aí, e eu ficava perguntando coisas pra ela. Aí, num corredor, haviam lá canastras. E eu abria, eu via roupa coberta, né? Aí um dia eu peguei um vestido azul marinho, né? E perguntei pra ela, aí esse vestido, porque eu achei bonito, uma fazenda, ela chamava de fazenda. Você sabia que tecido no passado era chamado de fazenda? Eu sabia. Fazenda. Eu sei. É, você sabe, sei, né? Eu sou do seu tempo. É, então. Eu vi aquilo, achei bonito. Ela falou, essa fazenda, eu fiz esse vestido, porque ela também costurava. Eu fiz esse vestido, mas é minha mortaia. E eu na hora, mortaia, né? Eu falei pra ela, mortaia, o que é? É o vestido que eu quero ser enterrada. E aí, você gelou na hora ou não? Não, na hora não, aquilo, né? Eu guardei aquilo, né? Morte pra mim naquela época. Mas você já tinha visto o velório? Avô, já tinha visto meu avô quando morreu, né? É. Eu assisti, eu tinha só 1966, né? O velório foi em casa? Foi em casa, naquela época era em casa, em cima o caixão de uma mesa. Lá. Não, em cima da mesa, ele tinha um caixão lá e eu lembro que amarraram ele um pano, né? Aquele pano de saco de trigo que sei, se usava sei. Muito. Ela mesma usava pano, saco de trigo na cabeça, amarrou porque naquela época as pessoas acho que abriam a boca. Ah, pra não abrir coisa, a boca. Pra não abrir a boca. E aí foi chegando aquele povo, né? E aí tinha comida. Servindo comida, macarronada, parecia festa. E aí encontrava-se aquele cara lá da roça, o compadre, o afilhado, né? Eu pequena. Brincando, eu corria embaixo, passava embaixo do caixão do meu avô, olha só, né? E aí os filhos, um monte de filhos, um monte de todo mundo lá, mas era uma grande festa, era uma grande alegria, porque eles reviviam momentos que viveram com meu avô. Que interessante, né? Isso, né? Então, pra mim era uma festa. Escuta, aquilo, mas eu... faltou a reza. Tinha reza também. Tinha reza. O meu avô, ele era irmão do Santíssimo. Ele fazia parte do irmão do Santíssimo. Então, tinha uma roupa diferente. Ele foi enterrado com a capa, né? Era uma capa. Sei. É, do irmão do Santíssimo. E aí o padre foi lá, né? Essa coisa toda. Mas aí, o que acontecia? A minha avó, daí... Tudo bem, passou, apagou isso e eu passava as tardes indo na casa da minha avó. Ficava sozinha? Lá sozinha. Eu ficava, ela lá no quintal. Você gostava de brincar sozinha? É, brincava sozinha, era gostoso. Eu abria aquelas portas e aí eu ficava apaixonada por aquela casa com chão de madeira, com um teto de 3,80, né? Porta-bandeira, porta que abria. E aquilo foi entrando dentro de mim, sabe? Aquela casa, aqueles móveis, ela tinha penteadeira, essas penteadeiras que você viu lá em cima no chalé, né? Com vidro. E ela tinha até aquela coisa para rezar, ela tinha um oratório, tinha os santos dela lá. Aquele e aquele de você rezar que tinha tinha almofadinha e ela tinha o costume de às 6 horas da manhã, ela dizia isso pra mim, 6 horas da manhã, eu tava sempre ao meio-dia ou 6 horas da tarde, 6 horas da manhã eu não tava lá, 6 horas da manhã, meio-dia e 6 horas da tarde é a hora do anjos, a hora do anjo, e era a hora que ela parava, o que ela tava fazendo, parava e ia lá rezar, né? E pedir a Deus para proteger os filhos dela, né? E eu lembro que ela rezava, eu não ia rezar, mas eu via ela rezando, ela rezava em voz alta, né? E aí tá. E aí isso também entrou dentro de mim. Eu sei que às 6 horas da manhã, ao meio-dia, é hora dos anjos. Aí, às vezes, eu tô ocupada, eu lembro dela, eu rezo uma Ave Maria, eu rezo um Pai Nosso, tá? Mas hoje, nada. Né? Hoje. É. Não, eu já fui fazendo isso conforme eu fui ficando mais velha, porque foi voltando a saudade, né? Dela, e essa aí ficou dentro de mim. Aí, essa avó
viveu, como ela tomou muito caldo de galinha, gente, ela viveu muito. Na dieta? Na dieta, na dieta. Muito. Ela, não, ela tinha uma saúde de ferro, ela não tinha nada. O que, que ela tinha? Ela era bem das espertas. Enquanto todo mundo achava que ela era caduca, ela estava com saudade, um filho deixava de vê-la, né? Era o que ela fazia. Ela deitava na cama, não, ela chamava o vizinho, olha, estou passando bem. Deitava na cama, se fingia de morta, ela fazia, ela virava uma vela. Ficava assim, ó. Aí chamava o meu pai, que morava mais perto, chama o Targino. O Targino ia lá e ela fazia, mas ela parava até de respirar. Era uma coisa impressionante. O que, que fazia naquela época, né? Pegava lá na cidade, ia o cara do jipe com um balão de oxigênio, botava o oxigênio nela, tá? E a gente escutava, a gente via, né? A gente ficava assim assustado, né? Bom, aí aquele filho que ela tava com saudade vinha, ou era o Geraido, né? O filho mais velho, né? Que ela era apaixonada por ele, ou era o Dito, ou era a Maria, vinha, pronto. No passado, 2 dias, ela levantava como se nada houvera, né? Era... tipo, ela fazia tipo. E assim, ela morreu muitas vezes, né? Se fingia que morria e depois levantava e continuava lá tocando o serviço dela. Ela plantava milho, eu ajudei ela a fazer a covinha. Ela tinha um banquinho de fazer, né? Porque ela plantava milho para cuidar dos milhos. Lá na horta dela, né? Ela fazia a horta dela de couve, coisas que ela plantava. E o milho era ela que plantava. Então, ela tinha um banquinho, tinha uma enxadinha para fazer o buraco e para pôr o milho. E ela me chamava, aí quando ela estava fazendo no quintal dela, 3 grãozinhos. Por cova. 3 grãozinhos na cova, é, para dar lá. 3 grãozinhos, aí ela coisava. Aí uma coisa doce, uma doce lembrança que eu tenho, que ela tinha pé de figo lá no quintal. E figo para mim, eu via minha mãe fazendo figo, figo verde, né, aquele figo bonitinho. E aí, um dia ela estava lá perto do tanque, perto da coisa, ela pegou um figo maduro, roxo, enorme e me deu. Eu falei, não, tá estragado. Ela falou, não, esse é o melhor. Porque você só conhecia o verde para fazer doce, tão né? Tão gostoso, tão gostoso. E às vezes, ó, quando meu avô era vivo, foi muito gostoso isso, né? São memórias que ficam. Quando meu avô era vivo, então, eu era apaixonada pelo meu avô, né? É, minha avó era, né? Eu chegava lá, eu ia buscar leite na cooperativa, meu pai era produtor de leite, né? Então, a gente ia buscar o leite na cooperativa, que chegava da roça, passava lá numa geladeira e ia para casa geladinho. Eu ia com um latãozinho que eu tenho aí, o Mário botou cobre pra mim, virou um vaso de flor. Pode pegar aquele vaso de flor que tá do lado lá da pia, aquele cobre, um latãozinho de leite. Eu ia com aquele, eu era magra, pequena, 7, 8 anos, 6, 7, eu ia com o latão da minha mãe, que era pesado, e o latão da minha avó, que era de 0,5 litro, né, fininho. Ia lá na cooperativa, deixava o meu em casa pra minha mãe e ia lá isso atrás da igreja, em São Bento, só pra cair, levar o leitinho pra minha avó. Ah, minha avó era surda, meu avô também. E eu chegava lá, a porta era dura, machucava aqui. Aí o que meu pai fez? Pegou uma pedra, botou lá. Aí eu pegava e batia para ela escutar. Mas depois ele fez um vinco na porta e como tinha aquele coisa, eu puxava o cadarcinho. Né? Ah, esse aqui. Esse aqui era o latãozinho de leite. Olha, era o peso esse. Disso. É pesado? É pesado, olha. É pesado. Olha aqui, 3 quase litros um quilo, de leite. É. Né, eu era pequena, né? Eu tinha 6, 7, 8 anos. Fazia isso. Só o balde já era o suficiente. Escuta, aí, você deu um banho de cobre nisso? Foi isso? Deu, mas já você está, que fez? Foi, né? Foi. Não, não, na verdade não, eu tinha parceiros. Ai, que mandou fazer. Legal. Aí? Eu mandei numa empresa que fazia esse tipo de trabalho e ela. E aí? E isso aí ficou guardado, a minha mãe me deu, porque eu comecei. Aí vou chegar na história da minha avó. Bom, mas aí o meu avô ainda era vivo e lá tinha um fogão a lenha na casa deles, né? E aí eu chegava lá, eu era louca pro meu avô, chegava com o leitinho, bença madrinho, cadê o vovô? Né, o vovô Domiciano. Ela falava, sei lá, deve estar lá na cozinha quentando fogo. Ela era meio ríspida com ele, né? Ah, é? Sei lá, deve estar lá na cozinha quentando fogo. Eu chegava lá, ele estava sentado na... É a taipa do fogão, aquela parte de baixo, naquele banquinho que eu mostrei pra você hoje cedo, que a minha mãe me deu, aquele banquinho de quentar fogo, eu chegava lá, falava, benção, vovô, porque a gente dava a benção, né? Assim, a gente arrumava as duas mãos, tanto pros meus avós paterno como os maternos, né? Benção, vovô, benção, madrinha, né? Deus te abençoe. Ah, Deus te abençoe, né? Era assim. Aí eu chegava lá, meu avô tava lá sentado, ele usou
terno a vida inteira. Ele usava terno, bota e chapéu. Que o cor chapéu que era seu? O terno? O claro. Terno, não, não, dele não é. A calça dele era bege. Eu preciso achar aquela foto minha na praia, em Ubatuba, com ele. Ele foi pra Ubatuba, gente, de chapéu, de bota, na praia, como é? A Praia Grande de Ubatuba. E não entrou na água. Não, não entrou na água. De jeito nenhum. Daquele jeito. É. E temos uma foto, o Fusca, ele e eu, na praia. 1963, eu tinha 3 anos. Aqui, já existia aquela estrada toda tortuosa? Eu não sei que estrada que o papai lembra. Fez. Não, não lembro, não sei, foi pra lá. Foi o primeiro carro que meu pai teve, a primeira viagem que ele fez, ele foi pra praia. Bom, mas aí eu falo, benção, madrinha, cadê o vovô? Aí, é igual a sua neta, né? Cadê o vovô? Aí ele fica todo orgulhoso, é gostoso, né? Aí eu ia lá, ele tava sentado lá quentando fogo, aí eu falava, benção, vovô. Ele dava, Deus te abençoe. Aí ele falava pra mim arrumar a mão. Aí eu arrumava a mão, ele punha a mão lá no fogo do fogão e em fazia volta das assim suas na minha mãos. Ah, que coisa gostosa que eu fiquei, né? Morreu, eu não entendi o que era a morte, foi aquela festa lá no velório dele, né? E aí eu passava, aí continuei indo na minha avó e ela lá no quintal e eu na casa dela, né? Aí ela viveu muitos anos, muitos anos. Aí um dia ela resolveu, eu não quero mais ficar nessa casa. É, a gente ficou, meus pais, todos os filhos ficavam preocupados, botavam pessoas para morar com ela. Ela inventava que a pessoa roubava coisa dela, que a pessoa comia comida dela, tinha que tirar. Aí até um dia eu falei, eu não quero mais viver aqui. Eu vou ficar com a minha filha mais nova, porque ela ficou com a casa, eu quero ir morar com ela, né? Ela tem que cuidar de mim, né? Assim foi, né? E aí chegou um momento que ela não queria mais voltar para casa, né? Os filhos resolveram, pelo bem, vender a casa, né? Tava lá fechada, né? Não ia alugar, vamos desfazer da casa, vamos vender a casa. E aí me ligou a prima, que estava encabeçando a história, e falou para mim, Ademilze, fala pro tio Targino que hoje à tarde, às 3 horas da tarde, a família vai lá se reunir para ver quem fica com o quê dos móveis, né? E eu na hora, né? Lembrei da cristaleira. Peraí, mas ela já tinha morrido, então. Não, ela tava viva, mas ela foi morar com a minha, com a minha tia. Então ela não quis mais a ela casa. Ela não quis o que tava dentro não, também. Não quis, né? E aí acharam pelo bem todo mundo dividir, ficar com as coisas da madrinha. Ah, e ela tinha móveis legais da década de 50, que ela foi morar na casa na década de 50. Então se comprou móveis novos, né? E algumas coisas da fazenda foi pra lá, algumas coisas ficou com a minha tia lá. Mas nesse momento a minha tia já morava. Morava na cidade, ela queria ficar na cidade. E aí a prima ligou, falou que às 3 horas da tarde a família ia se reunir para dividir os móveis, porque a casa já estava determinada que ia ser vendida para a prefeitura da cidade. Hoje é um Plimec, não é Plimec, é um núcleo, tipo o quê, bem, onde recebe crianças carentes, sabe? A prefeitura que mantém aquilo, crianças carentes. As mães precisam trabalhar, as crianças são deixadas lá. Eu não sei o nome, então transformou nisso. Mas o que eu quero dizer é que o meu pai, na hora do almoço, deixei pra falar pra ele, falou, olha pai, a Selma falou que é pra ir lá hoje às 3 horas da tarde pra dividir os móveis da madrinha. Aí meu pai vira e fala, eu não. Não, lá só tem coisa de velho, coisa velha, né? Pra ele não interessava aquilo, porque ele casou muito depois, ele já tinha os móveis deles mais modernos, da década de 60, e da minha avó da década de 40 e década de 50. Olha só. E aí, eu não soube, aquilo ficou aqui, eu não soube contestar meu pai. Eu sempre respeitei tudo com meu pai. Mas você gostaria de ter ido? Eu gostaria de ter ido. Ter alguma coisa dela. Alguma coisa. Isso aqui a minha mãe tinha pego antes, né? E eu tenho aqui a coisa de ovo, pega ali, ficava na mesa dela. Não a galinha, aquela coisa de cobre que era. Aí, bom, e aí aquilo foi-se embora. E a família também, depois, por causa da avó, uma discussão, todo mundo se separou e eu não sei para onde foram os móveis da minha avó. Né? Aqui, mas isso essas aqui, duas coisas eu via você em ficou. Cima da mesa. Isso eu era para guardar cima os da ovos. Mesa, os ovos dela, né? Lá, ficava na mesa dela. E tudo foi-se embora. Mas aí, voltando à história dessa burrinha. Eu vou e volto. Gente, eu tô deixando você dar a volta. Aí essa burrinha, ela tinha lá
né? E ela abria para mim, e ela abria para muitas outras pessoas, e ela tinha um filho que ela gostava muito, o filho mais velho, ela era muito preocupada com o filho mais velho, né? Não vou dizer o nome, né? Mas, então ela ficava preocupada, porque ele era arrojado, ele queria comprar terras, né? Então, às vezes, ele devia, né? Mas naquela época tinha letra para mim. Promissória. Nota promissória, né? Mas ela ficava preocupada com isso, né? E ele era arrojado, realmente, ele cresceu muito, né? Mas dava preocupação pro meu avô e pra ela. Aí meu avô foi embora, né? Ela ficou. E aqui dentro dessa borrinha, o que que tinha aqui? Tinha. Ela, olha, gente, aqui tem simbolicamente minhas joias, que eu deixo aqui, né? Simbolicamente. Mas tinha aqui fotos de alguns dos filhos, de dois dos filhos dela, e réis. Reis, era 1966, 67, 68, 69, Reis já não valia mais. Não, já era cruzeiro. Eu já sabia, né? E ela falava assim, tá vendo? Se ele, aquele filho mais velho, arrojado, tiver problema, eu tenho dinheiro pra arrumar pra ele. Ela mostrava aquele monte de moeda e aqueles dinheiro verde, né? Eu nem lembro mais, mas eu lembro que tinha moeda. E eu já sabia, né? Eu pensava comigo, coitada, né? E isso tava aqui. Então eu sei que isso aqui tem uma energia. Eu pus aqui muitas vezes pedidos. Chegava final de ano, começo de ano, eu escrevia no papel coisas que eu queria, né? De filho, de crescer, né? Da nossa história eu punha aqui. Desejos, né? Desejos, né? Depois veio pra cá, ficava guardado lá em casa. Depois veio pra cá, eu pus no centro da casa, na lareira, né? E lá um dia eu falei, ah, tá bom, põe essas coisas, fica lá. E eu conto pras pessoas, quando me permite, essa história da borrinha dela, né? Só que, Adê, o meu interesse cresceu na hora que você contou uma coisa que você ainda não falou. Eu deixei você falar esses 25 minutos. Sim, meu Deus do céu. Mas é que a história ficou interessante. Mas doar o filho para Deus. Não, não é essa parte, não. Não. É a parte que... Por que que a pessoa já preparava a mortalha dela? Porque quando prepara a mortalha... Quer dizer que você vai viver... Ah, sim! Existiu uma, não sei se é simpatia... Olha, uma... eu não que sei. É? Então, lá nessa canastra dela, ela disse que era aquele vestido azul marinho, um vestido sério, né? Que tinha rendinha, palinha, bonito o vestido. Me chamou a atenção. Ela falou, não, isso é minha mortaia. E eu falei, o que é mortaia? É o vestido que eu vou ser enterrada. Ela não foi ser enterrada com esse vestido, porque se perdeu no tempo. Ela mudou de casa, aquilo lá. Eu não sei se ela tinha contado pra alguém, mas ela contou pra mim, né? E aí, depois, ela adorou muito a minha avó. Eu sei, ela não tinha título de eleitor. Não. Ela não tinha certidão de nascimento. Não. Não tinha título de eleitor, porque ela não votava, né? O meu avô, sim, teve título de eleitor, mas ela não tinha documento, então. Ela não tinha documento, a gente não tem nada. A gente só tem o título de eleitor do meu avô. Do tem avô. Até foto, a minha mãe porque tem, a mulher tá não guardado. Votava. Não, não votava. Gente, e aí, ela era da roça, reflexo não fez questão de um tempo, né? De um tempo, isso. Aí, o que é que você quer? Não, eu quero saber, da ela... onde você ficou sabendo que a pessoa preparando a mortalha... Quando a pessoa se prepara, parece que quando a pessoa se prepara... Ah, isso é parece ou você... É uma intuição minha. Ah, eu pensei que era um costume popular. Não, eu vi que a minha avó viveu muitos e muitos anos. Deus esqueceu de levá-la, né? Ela aí, né, acabou virando... Não tinha documento e não achou lá no arquivo. Não achou no arquivo pra puxar então, ela. Então, quem foi enterrada, então? Ninguém. Não, pela lei ninguém foi enterrado, então. É, verdade. Teoricamente, sim. Que doido, verdade, né? Verdade, não tinha documento, ela não tinha documento. Certidão de... Não tinha. Ela não existiu. Ela não existiu. Não teve aliança também, porque eu nunca vi, bom, enfim. Mas aí, e aí eu comecei a ter comigo que quando a pessoa, e ela se preparava para morrer, na hora de nossa morte, amém, creio em Deus Pai Todo-Poderoso, perdai-nos, livrai do fogo do inferno. E eu escutava, ela falava alto, as pessoas passavam na rua, escutavam, ao meio-dia, às 6 horas da manhã e às 6 horas da tarde. Passava na rua, escutava. Escutava, ela era velhinha, caduca para os outros, mas ela, né? E aí eu comecei a ter comigo que quando você se prepara para morrer, você não vai. Né? Demora. Então, isso foi uma dedução sua. Dedução minha. Então, você já preparou a sua também. É, eu tenho já um vestido que... Você sabia disso, não, o Mário? Não, mas eu não falei pra ele ainda. Eu não falei pra ele ainda. Mas aí, a minha avó demorou muito pra morrer, né? Aí tem uma história que eu falei pra você, né? Do túmulo, né?
que a gente fez a exumação do corpo, né? Mas aí é isso, eu sinto isso. Que... E aí eu vejo algumas histórias da Dercy Gonçalves. Ah, de uma senhora, a Dercy Gonçalves, ela fez também um túmulo para ela, lindíssimo, e bonito, não ia, não de ia, mar, não mas ia. Ela demorou. Acho que ela foi até o 100, né? Teve uma senhora aqui em São Bento também, tá? Que ela fez por um túmulo. Por isso que eu reformei o túmulo. Você... É, nós vamos chegar nisso, nós vamos chegar nisso. Você não sabia, né? Não, você estava a serviço. Ele sabe. É, eu falei, eu pedi para ele da isso. Da longevidade da sua é, esposa. É, da minha esposa, é isso aí. Não, aí essa senhora de São Bento também fez um túmulo belíssimo pro marido, né, de mármore negro, e para ela, gaveta para ela, gaveta pro filho. Bom, parece que o filho morreu primeiro, que era o filho único, e ela ainda ficou. Então eu falo, tá vendo? Tem que preparar. E aí o meu pai foi enterrado, né, num túmulo lá, que era, o meu avô foi na terra, a minha avó. E aí fez, meu povo já estava na terra, aí fez um túmulo para ele. Aí a minha avó foi enterrada lá, aí morreu um dos filhos, né? Aí ele foi enterrado lá, aí a cunhada fez um prédio, né? Fez mais uma caixa, pôs o meu avô junto com a minha avó, já podia exumar, meu avô não, meu tio, com a minha, os restos mortais da minha avó ficou junto com o meu tio, eles eram também muito queridos, assim, né? Então foi bom os dois ficarem juntos. E fez uma outra caixa em cima, pro próximo que viria, né? E aquilo ficou feio, né? Era estranho na localização. Chegava no cemitério, já via aquele predinho destacava ali, né? Destacava. E a minha mãe, né, falando. Aí eu pedi pro Mário, né? Falei, bem, vamos reformar o túmulo do meu pai, né? Aí meu pai morreu, aí ele ficou nessa parte de cima, né? Isso, porque foi deixado para o próximo foi meu pai, e aí quando deu 8 anos que pode se fazer a exumação, a gente foi lá e exumou o corpo dele e fizemos 6 gavetas, fizemos uma pousada lá em cima, tá? Tem 6 gavetas. Ninguém quer morar lá. Ninguém quer. É, escuta, essa é, realmente ela ninguém ficou quer, legal, né? Ela não ficou um prédio, ela ficou assim, em São Paulo é comum isso, mas em São Bento não tem isso ainda. São Bento não tem. Só que alguém já diminuir fez. A altura, então. Aumentamos a altura, aumentamos o terreno, né? Aí colocamos lá a minha avó, né? Que quando foi exumar, eu tava com medo, mas quando eu fui ver... Foi assim um encontro. Que legal. Né? Foi um encontro, né? A minha avó tinha cabelos ainda, né? Até o crânio é uma coisa que fica, né? Então o crânio dela estava perfeito, ela reclamava da testa dela, ela sempre punha uma franja assim para disfarçar, né? Que ela era textuda. Tava lá, eu lembrei de tudo isso, que ela era vaidosa, né? E a testa. Aí o meu tio também. Super parecido com ela, a face era muito parecida, a testa era a mesma, né? E o meu pai já era mais. Cara de cavalo, mais comprido, era igual o pai dele, né? É. E aí a gente fez a exumação, né? Aí fizemos uma caixinha só pra eles e fizemos 6 gavetas. Tem 6 gavetas lá, eu já falei, olha, pra quem quiser, tá as ordens, eu não quero ir pra lá, e vocês podem ir. Não tá? Tô querendo usar. Tem vaga. Tem vaga. Vaga, né? E a gente espera que com isso, né? A gente vai postergando, né? A gente vai tá postergando, né? Legal. Essa história. Ô, Adê, obrigado. O Mário também que participou, acabou entrando na história. Não, o Mário é o realizador dos meus sonhos. Tá? Eu tive um hóspede que veio aqui, um antigo amigo lá do nosso bairro, né? E ele veio aqui. Nós trouxemos do ele bairro de carro. De São Paulo. São Paulo. Eu morava no Brooklyn, aí fiz amizade com eles, né? E aí um dia a gente era muito amigo, super idosos, mas a gente trocava muito bem, né? E a gente vinha na quinta-feira, no começo, né? Eu não morava aqui. Vinha na quinta e ia embora no domingo. Eles vieram com a gente, o seu João e a Lurdinha. E o Mário estava executando o terceiro chalé lá, naquela foto que eu te mostrei, pregando lá o piso, né? E aí, o seu João já sabia, e olha, o Mário fez isso, o Mário fez aquilo, olha, nós fizemos isso, fez aquilo. Aí o seu João chegou lá em cima, né, e falou assim, eu já sei que nome dá pra vocês, né, Adema, né, Lurdinha, eu falei pra você, é o casal Bola Rebola, a Debola e o Mário Rebola pra fazer. Mas não é bem isso, não. O Mário é o que arquiteta. Eu peço pra ele. Ele também bola, né? Ele bola tudo. Eu falo pra ele, ele já faz o projeto de todos os chalés foi ele. Eu decoro. Entendeu? Uhum. Ah, mas põe aquele azulejo assim, eu vou na parte da poesia. Bom, você rebola, né? Nas relações com agora, o público com também, não, né? Se eu uma gosto. Coisa que eu brinco aqui na pousada que é o seguinte, a gente tá conversando, você até falou que eu falo bastante, até falo às vezes, mas eu não sou de falar. Não, mas é porque ela fala tanto que o seu bastante fica diminuído em relação. Eu quero água agora. O que acontece é assim, eu costumo dizer, a maioria das pessoas que aqui vem,
se nada dá errado na... É. Se nada dá errado no chalé, a pessoa nem sabe quem eu sou. É. Ah, tá certo. E se dá errado, o culpado sou eu. Então é ruim de qualquer jeito, né? Você viu que ontem à noite a gente tava jantando e aonde o Mário foi? Lá no chalé, porque tinha desarmado o não relógio. Desarmou, era o relógio que dava problema. Deu, é porque acabou a luz, né? Ele apertou o botão muito forte e o botão travou. Então, gente, nós fizemos alguns vídeos com o Mário e com a Dê, que vocês vão ver depois. Porque eu acho que eu vou botar esse vídeo logo. Então depois vocês procurem na descrição do vídeo mais vídeos sobre. Já fizemos com você, né? Você já tem aquele colírio. Aquele lá que você me pegou lá. Esse já vai ter. De improviso, meu Deus do céu. Mas legal, obrigado de novo, gente. Então... A gente que agradece a sua companhia, né? Eu não sei se eu soube passar, mas eu carrego o passado comigo. E aí, só voltando, aí quando eu casei... Ela não acaba. Né? Eu não acabo. O que aconteceu? Essa memória da minha avó, né? E o meu pai não ter ficado com nada de lá, aquilo eu carreguei. Quando a gente casou, nós fomos na Teodoro Sampaio comprar os móveis. Tudo bonitinho, tudo arrumadinho, tudo muito lindo. Ele comprou do meu gosto, me deu aquilo que eu quis. Mas passado um tempo, né? Eu passei... Aquele lá é dele. O nosso é esse. A gente toma junto. Eu passei num antiquário e vi duas cadeiras. Quando eu vi aquelas duas cadeiras, eu falei, a cadeira da minha avó. Meu Deus, igualzinha a cadeira da minha avó. Não é perfeita, mas é da mesma época, né? Mas veio a minha avó. Aí negociei com o cara, eu adoro negociar, né, pechinchar, né, não deu acordo, não, ela tinha valor a cadeira, tem valor, móveis da década de 50, tá aí, né, cadeira? Aquelas duas cadeiras lá do lado da lareira, depois a gente tira foto. Ah, vamos lá, então, depois. Então, no dia, aí não fui, não contente, fui embora pra casa, né, e falei, não, eu vou voltar lá amanhã, não, tem que ser meu, aí fui lá, fizemos um acordo, nem tanto pra ele, nem tanto pra mim, levei as cadeiras pra casa, mandei estofá-las, e daí em diante eu falei assim, não, não tá certo. Eu não tô gostando dessa minha casa. Eu comecei a procurar, a garimpar, né? Eu falo brechó, mas não é brechó e também não é antiquário, que antiquário é uma coisa muito cara, mas são casas que acontecem, existiam em São Paulo, ainda existe. O Lar Escola São Francisco, né? É uma instituição. Que recebe doação. Doação, né? Isso. E aí eu montei essa. Primeiro a minha casa, aí fui achando coisa. Achei uma penteadeira, achei duas, comprei as duas. São as que estão lá no chalé. Porque era penteadeira igual da minha avó. Entendeu? E aí, tá? E ele me ajuda, ele pinta, lixa, né? E aí eu vou tendo isso e vou pondo, né? Eu pondo memórias aqui dentro. Casei com ele, fui lá, vi aquele móvel no quarto dele, aquela estante de livros que ele tinha feito de lá. Lá era a estante e ele tinha colocado, furado lá e colocado o aparelho de som dele. Aí falei, não, bem, eu quero aquela estante. Como eu comentei, a vida inteira eu fui de consertar as coisas, né? E é motivo, eu não fico falando isso. Na verdade, a Dê tá falando, né? O Mário fez, o Mário faz. Ele faz tudo, né? Eu não falo. Você comenta de alguma coisa, eu sei que fui eu que fiz, eu fico satisfeito. Já tá bom, né? Eu não preciso falar que fui eu que fiz. Não, mas já não precisa anunciar, né? Ele faz, porque ela precisa falar. Isso economicamente para nós é bom, e ele realiza do jeito que eu quero, entendeu? E o que ela tá falando desse armário é o seguinte, eu ganhei um amplificador de válvula. Lembro. De válvula. Lembro. Eu consegui consertar o diabo do amplificador, funcionava bem pra burro, só que era um negócio horrível. Né? Que esteticamente é ruim, né? Isso. Não tinha caixa, sabe? Veio só os botões e as tava válvulas. No quarto dele, eu tava recém-casado. Aí eu fiz os furos no armário e botei o negócio dentro do armário, você só viu os botões do lado de fora do armário. Ainda botou. E funcionava. E funcionava perfeitamente, só isso. De amplificador toca-disco. Era amplificador de som. De som em geral. Você acoplava nele, o que você quisesse. Rádio. Que isso. Naquela época eu acoplava um toca-disco, exatamente. E eu escutava músicas dele. Lá, né? No quarto. E era isso. Então a gente vivia fazendo esse tipo de coisa. Bola e rebola. Casal bola e rebola. Mas inverteu.
Inverteu, eu né? acho que vocês porque ficam jogando bola... a bola para um lado e para o outro. É, e um joga a bola isso. E o outro rebola. Não, ele... A gente viajou, foi lá ver minha filha, a gente foi para a França, né? E aí já tinha ampliado aquela parte de, ali, externa, né? E aí, nos cafés lá, ele falou, vou fazer um café para nós. Aquela pra parte pousar. De fora ali, não, né? Que a gente teve na França, na Europa, lugares. Né? E quando a gente vai ver os filhos, a gente tira um tempinho para nós, né? Então a gente passeia só ela e eu. Então a gente faz algum passeio, dois dias, um dia, três dessa dias. Viagem, sim, faz três dias, a gente faz para algum lugar que a gente queira ir para conhecer alguma coisa, distrair um pouco sem os filhos. E aí a gente fez isso. Naquela oportunidade, a gente foi ver a minha filha, ficamos com ela, blá, blá, blá. Na volta, ficamos dois dias em Paris. Paris, de novo. Só para pegar o voo para ir embora. É. O voo era Paris. Então a gente chegou em Paris, não no dia do voo. Chegamos antes. Dois dias antes. Pra poder, né? É, lá é andamos, isso, né? só andamos. Mas nada é muito bom andar. Andar parar você vê café, de outro ponto de perspectiva. Tomar um vinho, é outra coisa. Cafés lá fora. Cedo até de tarde a gente andou quilômetros. É uma delícia. Louvre, embaixo da Torre Eiffel. O Trianon. O Arco do Triunfo. Mas parava pra tomar um vinho, tomar uma cerveja. E era assim, né? Um é aqui, o outro é 5 quilômetros para lá, o outro é 3. Então vamos a pé. Não, a gente fazia a pé. Maravilhoso. Né? A gente tinha dois dias, quase três dias, essa última viagem. E aí onde a gente andava, era uma época já que estava... Outono, gostoso. O tempo já estava ajudando, né? E tinha essas praças. Era. Em todos os cafés, lugares. Os restaurantes têm um sempre avançado tem, né? Pra fora. Na calçada, né? Os negócios que serviam alimentação, alguma coisa, bebida. Lá tem muito disso. Tinha esse adendo para fora, né? Que as pessoas se ali ficavam tomando. Falei, olha que legal, podemos fazer vamos fazer aqui. Lá. Não sei o quê, mas como que vai fazer? Deixa comigo. Chegou aqui, comprou o ferro, eu falo que ele entorta a latinha, né? É. Latas, né? Espessuras de quanto você já entortou as prensas? 1,20. 1,20. Prensa para entortar, para dobrar a chapa de 1,20. Qual é a espessura de 1,20? Não, ali não dobrei, né? Não, mas no passado, né? Peraí, 1,20 é o quê? É um centímetro? Como que é? 1 milímetro. Ah, 1 milímetro. 1,2. É 1 milímetro. Era isso no passado, né, na empresa. Isso para fazer as lareiras e tudo mais. Isso, mas isso. Você tem uma máquina que faz com essa... Não, tinha na indústria. Agora ele entorta... Você inventa umas alavancas. Isso que ele faz. Você vai ver lá na oficina dele. Ah. Ele inventa dispositivo, chama dispositivo. Para dobrar. Eu faço meus milagres lá. É. Gente, vou mostrar as poltronas e os... Vamos. Só para concluir aí, diga nós lá. Fizemos essa pracinha. Tá vendo como ele fala também, olha lá? Ele também quer falar. Ele fala, ele tem que falar. Aí nós fizemos essa pracinha aí, que foi essa intenção, você entendeu? Para quando, agora que está chegando a época gostosa, o outono é gostoso. Calor muito forte, é difícil. Mas agora friozinho... vem a meia estação e daqui a pouco o inverno, nossa. E o café da manhã, o pessoal geralmente, dois, três casais vão lá. Isso, deixa eu acender a luz. A gente mostra um pouquinho da pousada também aqui. Aqui tem esse armário. Tem um armário, né? Esse armário aqui que era do amplificador. Do amplificador, né? Era esse. Ele era cor de madeira. Acende as luzes pra nós, bem. Ele era cor de madeira, mas aí quando eu levei pra casa, a gente teve outras cores. Já foi preto, já foi ouvido. Você tem luz interna? O Mário que pôs. O Mário que faz, olha só. Móveis Miele, lembra do Miele? Eu não lembro dessa marca, não. É Móveis Miele. Uma madeira boa. Aquela madeira ali, ó. Que madeira? Aquela preta que você vê, aquela escura ali. Aquela escrivaninha lá. Sei. É isso aí. Era dessa cor, né? É. Meu avô tinha livro nisso. Depois que tem aqui, aí? Ó, se você olhar com muita atenção, você vê uns buraquinhos aqui, tá vendo? Dá um aqui. Aí você era do botão? Era os botões. Era os botões, Que legal. Que saía pra fora. Gente, eu nunca vi isso aqui, não. Tinha no passado. Luz tinha, interna. Tá vendo? Era a luz interna. Né? Era o que? Livreiro? Não sei. É de livro, Porta-livro. Meu avô tinha livro nisso, no lugar desse aí. Aí, essa, a
minha avó tinha um armário maravilhoso na casa dela, enorme, escuro, madeira escura, e aqui era de mármore, um mármore, uma cor linda, sabe? Tinha boleado, ela tinha isso. E esse armário também foi embora, mas isso aqui o Mário me deu, porque isso aqui eu lembro da madrinha, né? Isso em São Paulo. E aí veio pra cá, casou direitinho com o ambiente, né? Vamos mostrar as poltronas? Vamos lá mostrar as poltronas. E olha, aqui, isso aqui, ó. Opa, tem mais. Olha, isso aqui é da casa da minha mãe. Olha, tá, né? Essa leiteira da porcelana real. Eu lembro dessa marca. Lembra dessa? É. Então, isso aqui, olha, tem... a minha mãe casou em 58, né? Isso aqui foi meu pai que comprou. Isso aqui, leite, fervia-se o leite que eu levava naquele latãozinho, fervia e a gente virava, né? E aqui ficava aquela nata, aquela coisa que minha mãe tirava e fazia charutinho. Ela fez. Charutinho? Ela teve que ir lá buscar. Um doce gostoso. É goiabadinha. Ah, sei. Pura nata. É biscoitinho de nata com goiaba dentro. Que eu pedi, eu guardei a nata e pedi pra ela fazer, né? Ó, isso aqui, ó, olha o quanto durou. E a minha mãe me deu, eu não uso, eu deixo aqui. Esse é precioso. Depois achei num brechó isso aqui, ó. Similar. Pequenininho. Tá vendo? Isso aqui é louça do casamento da minha mãe. Ela guarda tudo e depois ela me dá. Olha lá, isso aqui tem a melhor. O que é baleiro? Como que chama isso? Fruteira. Isso aqui no Natal, o meu pai tinha um cara famoso em São Bento que fazia goiabada, o Rafael. É uma história bacana do Rafael também. Ele fazia goiabada cascão. E essa goiabada, ele fazia goiabada e quando chegava no Natal, ele fazia doce de figo. Então no Natal sempre tinha isso aqui na minha casa, cheio de figo em calda. Então, tá aqui, minha mãe me deu, né? Essa aqui eu comprei lá no antiquário, né? Mais em conta. É parecido e fica aqui. Que eu ganhei daquele casal Bola e Rebola, da Lurdinha. E eu ponho às vezes doce de abóbora aqui, tá vendo? Fica bonita a cor, né? É uma opalina, né? É. Só que eles não furaram, ó. Que devia ser cor lâmpada. Tá. Mas sei lá o que a indústria fez. Olha que lindo pra pôr doce de abóbora. Olha o contraste. Aquela que você vê na parede ali, funcionando. O relógio. Ele era da minha família, do meu avô. Lá do eu era criança, eu escutava isso na casa do meu avô, já era velho o relógio. Já era velho. Ah, ele é tão antigo esse assim. Esse relógio deve ter perto de uns 100 anos. Ou mais, ele é de madeira canela. Uh-huh. Nós pegamos, começamos a lixar. Eu tive a felicidade de ser presenciado. Presenciado. Presenciado, vamos mostrar ele de perto. Você podia pôr o som, fazer uma girada para dar a mas lata? Ele só toca as horas, não? Ele toca de meia em meia, de hora em hora. Daqui a pouco ele vai tocar. Ele vai tocar já. A madeira dele é canela, viu? Eu não restaurei, não arrumei. Pra deixar... Propositadamente, assim, perdeu entendeu? Aqui, legal. Ó. Perdeu. Eu só fiz a máquina... O mecanismo é dele. Ó, isso aqui eu não sei de onde era. Perdeu aqui o... Isso aqui que tem aqui embaixo é um enfeite? O que é? Isso aqui é dele, ó. Ele era dessa cor. Vocês lixaram. Isso aqui e aqui, ó. Nossa, ele é cheio dos enfeites. Tem um buraquinho aqui, ó. Ah, tá. E aqui tinha, com certeza, tinha uma estrutura aqui, né? Que era mais enfeite também, que desapareceu. Desapareceu. Quando veio pra gente, já veio assim. Né? Vamos chegar nas poltronas, né? Vamos lá. E essa foi a primeira peça que aí eu falei, não, eu vou... Eu já vi as poltronas, são essas aqui. São essas daqui, ó. Já mudou o tecido. Ah, mas elas são... Mas ela é super confortável. E olha, essa madeira... Elas têm grife? Vocês já olharam? Já perguntaram? Não, não tinha nada. Só tinha indústria brasileira, né? Antes, no passado, aquela etiqueta de indústria brasileira, sim, né? É. Mas eu não me preocupei com isso. É os gatos. Casa que tem gato, o gato arranha tudo. Né? E aí ela mas elas são bonitas, né? E elas são super confortáveis. É uma delícia de sentar nela. Legal. É, aqui é o centro da casa, aqui fica a burrinha da minha avó, né? A caixinha fica aqui, que é o centro, né? A energia tá aqui. Aqui eu pus minha família, né? A minha filha mais velha, meus netos, né? A lamparina. A lamparina que a minha mãe arrumou para mim, ó, lamparina, tá? Isso, minha mãe, eu peço uma coisa, vai atrás. Okay. Ó, isso aqui, você lembra disso aqui? Eu não lembro, porque eu nunca usei isso aí, não. Não, você não usou, mas na televisão. Na televisão, sim, Tecelagem Paraíba.
Não, já é não. Hora de dormir. Não, não espere. Isso aqui o Mário fez para mim. É. Eu vendia isso. É, eu vendia isso. Isso aqui era retalho do quê? De uma das peças. Sobrava da de alguma peça, né? E aí tinha outras peças, né? E aí ele fez isso aqui para ser, ó. A lamparina. Depois eu vou te dar como um. Como que chama isso, gente? Castiçal. Castiçal, é isso mesmo. Tem esse modelo que ele fazia lá na fábrica. Eu vendia isso, né? É, pro pessoal da roça, dei para muitos. Vamos mostrar o café de inverno? Ah, a área de inverno lá? Vamos lá. Essa, ó. Ah, isso aqui também a gente conseguiu. Depois, um irmão do meu pai deu essa máquina para minha mãe, da minha avó. Ela costurava aqui, consertava a calça do meu avô, que era do que a calça de antigamente? Era um tecido bege. Brim? Não. É outra coisa, né? Como nossa. Que... Linho, sei lá. Ela fazia, remendava a roupa, ela gostava de costurar e cuidar da horta dela. Então, ela costurava nessa maquininha aqui, ó. Nossa, tá tudo... Tá até emperrada, né? Tá, ó. História, né? Isso aqui não é de família, mas eu faço por força. Olha lá, o barulho do relógio. É. Fez. Vem cá. Vamos lá. Lá. Agora vamos vem finalizar, vamos gran finale aqui. Gran finale. Agora eu tenho... A área aqui de inverno. Vamos terminar aqui. É. Eu vou abrir aqui a porta. Pera aí, só um minutinho. Olha lá, olha. Ele bolou o tamanho, né? Comprou as madeiras. Fala pra você. É, isso aqui, na verdade, quando a gente resolveu ampliar, que eu te falei, a sala de café, nós envidraçamos essa varanda e ficou um jardim de inverno. Ele ficou bacana. Tá bom. Aí, quando a gente teve essa viagem, que a gente viu essa... E se sacou de fazer um avancê aqui, eu peguei essa parte aqui que já era uma janela, eu transformei numa porta, né? Eu abaixei a janela e joguei o piso no nível da porta e fizemos essa área aí fora com os guardações, entendeu? Aí quando tá aquele tempinho mais gostoso, tomar um vinho, tomar tarde. Ah, mas é engraçado, eu pensei que tinha vidro envidraçado, mas não é, né? Não, lá é aberto. Fora é aberto, é. Eu confundi. Não, ela é aberta. Ela é aberta. E aí propositadamente, né? É. Justamente para quem quer sentir a natureza mais... É, de manhã, o café, eles sentam aqui, ficam olhando a natureza. E aí ele que executou essas umbelas. Esses guarda-sóis. Olha que lindo. Ó. A especialidade dele é essa, né? Aqui ele começou a mexer com madeira, aí costurou, tudo isso aqui, tudo é... Ah, tudo, desde o metal até o tecido. Até o tecido, sim. Uau. Ele fez tudo. É. Então, vocês podiam sentar ali, a gente faz uma imagem e damos por terminado o vídeo. Senta lá, Mário, faz favor, pra gente aí, fazer aqui, o filme. Ó, por quê? Aquele era pros passarinhos. Eles vêm... E eles ficam gritando para mim, aí eu já venho correndo por pra eles. Isso quando a galinha da Angola não sobe aqui e come. Né? Porque ela já sabe, né? É. Gente, mais um final de vídeo. Obrigado mais uma vez. Nossa, obrigado. A gente agradece. Legal. Né? Pra poder contar a nossa história.